Hospital Dona Estefânia, em Lisboa. É uma referência nacional em pediatria e um dos primeiros hospitais pediátricos da Europa. Foi mandado construir pelo rei Dom Pedro V após a morte da sua rainha Dona Estefânia, que acalentava o desejo de ver erguido um hospital para crianças. E dizem que a monarca austríaca continua a aparecer e a percorrer o hospital para proteger os pequenos enfermos. São vários os relatos de profissionais de saúde que juram ter visto um vulto envolto em luz, com uma saia a arrastar pelo chão. Há quem tenha ouvido uma voz aflita, passos durante a noite ou barulhos misteriosos no sótão. E ao que parece, também Nossa Senhora visita o hospital, pelo menos desde que aqui esteve internada a pastorinha Jacinta, que confirmou a sua visita antes de aqui falecer em 1920. E você, o que é que pensa? Será que é verdade? Será que são alucinações? Deixe em baixo nos seus comentários. Gostamos sempre de saber a sua opinião para ajudar-nos a construir melhor o canal. Obrigada por nos assistir. Até à próxima.